Nós estamos aqui na Unidade Básica de Saúde Lourdinha Crisanto, no bairro Nova Olinda, em Jaicós. A Prefeitura de Jaicós, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, está entregando hoje a ampliação dessa Unidade Básica de Saúde. E sobre essa ampliação, essas melhorias que serão ofertadas a partir de hoje para a população que é atendida nessa Unidade Básica de Saúde, nós vamos conversar com a Secretária Municipal de Saúde, Aldeli Coutinho. Aldeli, bom dia. A Secretaria entrega hoje essa ampliação que melhora o atendimento dos profissionais e também a estrutura ampliada para dar mais comodidade a quem precisa dessa unidade. O que é que foi feito aqui, na verdade? Bom dia. Bom dia, Jairto. Exatamente. Essa ampliação ela foi feita para uma melhor comodidade dos pacientes, né? O posto era muito pequeno e a gente solicitou esse recurso e conseguimos para estar fazendo essa ampliação. Ampliamos um SPA mais amplo, uma sala de vacina que não tinha, e dois banheiros, e aproveitamos uma cozinha. Aproveitamos também essa ampliação para dar uma melhorada em alguns equipamentos. Instalamos ar-condicionados novos em algumas das salas, trocamos a cadeira do dentista, que também já estava um pouco antiga, e o mobiliário da recepção da ampliação nova toda foi todo adquirido recentemente também. São todos materiais novos. A gente que gostaria de estar com a comunidade toda do bairro aqui, mas infelizmente devido à pandemia, a gente não pôde estar fazendo um evento maior, então estamos entregando aqui para a equipe, para os pacientes que hoje encontram aqui, e com o intuito de melhorar cada dia mais a saúde e o bem-estar da população, né? Aldeli, aqui foi feito... Tinha banheiro antes ou tinha um e foi ampliado? Como foi? Tinha um e foi ampliado. A gente construiu um masculino e outro feminino. Não tinha... O SPA e vacina funcionava tudo junto ali. A gente construiu grandes agora, uma sala própria de vacina, inclusive com câmera fria, nova, adquirida pela gestão, e a recepção que não tinha, né? Antigamente a gente vinha, o pessoal ficava ali aglomerado no muro do posto, e hoje tem uma ampla recepção com TV, com cadeira, com conforto para os pacientes que adentram o posto de saúde. A cozinha já existia ou ela foi só ampliada, melhorada e equipada? Foi ampliada e equipada também. A gente adquiriu novos armários e também ampliação, que era pequenininha e foi ampliada. A gestão, a nova gestão, inclusive a sua, à frente da Secretaria de Saúde, do prefeito Tenente Edito, está começando agora. Tem mais 4 anos pela frente. É projeto, é pensamento da Secretaria fazer implantar essas melhorias nas demais unidades básicas de saúde? É sim, Jairto. Como a gente está dando continuidade, né, ao mandato anterior, do prefeito Nenê de Adite, o prefeito que gosta de investir, gosta de trabalhar, e a gente está nessa aí. Nós estamos concluindo também a obra da Amélia Crisanto, que acreditamos que ainda nesse final desse mês a gente está entregando ela, e toda equipada, moderna, e lá já é diferenciado, lá já vai ser reforma mesmo, não é só ampliação, é reforma geral. Estamos também com a reforma do Pau do Enxuí, reforma e ampliação, uma obra grande, que em breve a gente também vai estar entregando à comunidade. E o trabalho da gestão é esse, né? É sempre estar inovando e tentando dar melhoria à população, aos pacientes que procuram a Secretaria de Saúde e a gestão por um todo.